Então tá, então vamos repetir aqui, ó. Nós vamos começar então hoje a trabalhar ali aqueles exercícios do livro de redação na página 181, tá? Nós vamos tirar inclusive a proposta de redação da semana desses exercícios aqui, vamos fazer um plano aqui, né, um esqueleto de redação, tá bem? Certo? Amanhã nós vamos começar a trabalhar as provas da URGS, não é? Que a gente tinha combinado. Inclusive, a Michelle já colocou aí no grupo a prova de 2018 à disposição de vocês, ok? Mas hoje nós vamos focar na redação e vamos começar a fazer os exercícios de redação que tem aqui no livro. Por quê? Porque a leitura desses textos que tem aqui no livro, além de aumentar o nosso repertório, porque nós temos textos aqui de vários assuntos, né, que vocês podem usar aí para construir o repertório de vocês. Além disso, certo? Eles são exercícios importantes, porque são exercícios que tratam assim da elaboração de uma tese. Eles são exercícios que vão ajudar a gente a fazer o desenvolvimento das redações da gente, ok? Então, aos pouquinhos na aula de redação, nós vamos fazer esses exercícios, comentar as respostas com vocês aqui, certo? E hoje vamos extrair a proposta de redação de um desses exercícios. E aí eu vou fazer aquele plano de redação aqui no quadro, como eu costumo fazer aí na aula presencial com vocês, ok? Então, nós temos ali, na página 181 do livro, nós temos ali texto para questão 1 e 2. Então, a gente tem ali, ó, a lógica do humor. Para piada racista, termina com polícia em casa de show. Isso é um fato que ele está colocando aqui. É engraçado gozar de minorias? Até onde se pode chegar para fazer os outros rirem? Aliás, do que rimos? Então, vocês vejam que nós temos aqui um texto dissertativo, argumentativo. Ele não está descrevendo nada, ele não está contando fatos, certo? Ele fez um tipo de introdução mista aqui, né? Ele colocou um fato exemplo ali, né? Piada racista termina com polícia em casa de shows. Certo? Então colocou um fato exemplo e depois ele fez uma série de perguntas, certo? Que a gente espera que sejam respondidas ao longo do texto. Isso, desculpe, é uma boa maneira da gente introduzir o texto dissertativo com perguntas. Vocês sabem, né, que a gente pode iniciar uma introdução com perguntas e ir pensando aquelas perguntas depois e respondendo essas perguntas ao longo do texto, certo? Foi o que ele fez aqui. Agora vamos ver que natureza de perguntas ele faz ali, ó. É engraçado gozar de minorias? A resposta é óbvia. Claro que não é. Tá? Não é engraçado gozar de minorias. Quando a gente faz uma pergunta cuja resposta é única, por exemplo, vamos supor uma pergunta assim: é correto gozar, não é? Fazer piadas de gays no meio da rua? Claro que não é. Né? Então, quando a resposta é óbvia, a gente tem aí aquilo que a gente chama de perguntas retóricas. Perguntas retóricas são aquelas perguntas cuja resposta é óbvia, cuja resposta é evidente. Então, ó, ele colocou um fato ali, piada racista termina com polícia em casa de shows, faz uma pergunta retórica depois. É engraçado gozar das minorias? Claro que não é. Então, isso é uma pergunta retórica. Até onde se pode chegar para fazer os outros rirem? Aliás, do que rimos? Essas outras duas perguntas aí não são retóricas. Por quê? Porque a resposta não é óbvia, ok? De um modo geral, achamos graça quando percebemos um choque entre dois códigos de regras ou de contextos, todos consistentes, mas incompatíveis entre si. Um exemplo: o masoquista é a pessoa que gosta de um banho frio pelas manhãs e por isso toma uma ducha quente, tá? Essa piada aqui, ela não é uma piada ofensiva, não é? Certo? Tá? Comento agora a heresia de explicar a piada, vai explicar a piada que ele colocou ali. Aqui, o fato de o sujeito da anedota ser um masoquista subverte a lógica normal. Ele faz o contrário do que gosta porque gosta de sofrer. É claro que a lógica normal não coexiste com seu reverso. Daí a graça da pilhéria, tá? Da piada. Uma variante no mesmo padrão é:
O sádico é a pessoa que é gentil com o masoquista. Essa gramática, entre aspas, dá conta da estrutura intelectual das piadas, mas há também dinâmicas emocionais. Kant, na Crítica do Juízo, diz que o riso é o resultado da súbita transformação de uma expectativa tensa em nada. Rimos porque nos sentimos aliviados. Torna-se plausível rir de desgraças alheias. Em alemão, há até uma palavra para isso, Schadenfreude, que é o sentimento de alegria provocado pelo sofrimento de terceiros. Não necessariamente estamos felizes pelo infortúnio do outro, mas sentimos-nos aliviados com o fato de não sermos nós a vítima. Mais ou menos na mesma linha, vai o filósofo francês Henri Bergson. Em O Riso, ele observa que muitas piadas exigem uma anestesia momentânea do coração. Ou seja, pelo menos as partes mais primitivas do nosso eu acham graça em troçar dos outros. Daí os inevitáveis choques entre humor e adequação social. Como não podemos dispensar o riso nem o combate à discriminação, o conflito é inevitável. Resta torcer para que seja autolimitado. Não deixaremos de rir de piadas racistas, mas não podemos esquecer que elas colocam um problema moral, tá? O texto é do L. Schwartzman, né? Que é um grande pensador aqui que nós temos no Brasil. Tá? Então vamos lá. Primeira questãozinha ali. O primeiro parágrafo apresenta uma das formas clássicas de introdução de um texto, de caráter argumentativo, porque contém, resumidamente, elementos essenciais ao desenvolvimento das ideias do autor. Claro, a partir da introdução ali do primeiro parágrafo, fica claro sobre o que vai ser o texto, certo? Está absolutamente claro ali do que vai se tratar o texto, tá? E também está clara ali a estratégia argumentativa que ele vai utilizar, não é? Ele vai colocar perguntas que ele vai responder ao longo do texto. Esses elementos presentes em A Lógica do Humor podem ser definidos como declaração de natureza subjetiva, enumeração de subtemas? Não, essa está errada, porque ele não está enumerando os subtemas que ele vai tratar ali. E ele não está fazendo uma declaração subjetiva. Aliás, o fato de colocar aquele. Quando ele coloca aquele fato ali, piada racista termina com polícia em casa de shows, ele não está sendo nada subjetivo ali, está colocando, sendo bem objetivo. Tá? Quando ele coloca aquela pergunta retórica primeira ali, certo? É engraçado gozar de minorias, ele não está sendo nada subjetivo também. Então a letra A está errada. A letra B, registro de testemunho histórico, exemplificação do problema, ele não está dando um testemunho histórico ali, certo? Ele está exemplificando o problema com fato atual, certo? Então a letra B está errada também. Letra C, uso de perguntas retóricas, emprego de contra-argumentação. Gente, ele usou uma pergunta retórica só. As outras duas não são retóricas. As outras duas têm resposta, não tem uma resposta única para elas, e ele vai responder essas perguntas ao longo do texto, certo? Então, essa aí é perigosa, essa alternativa, né? Porque há uma pergunta retórica, sim, ali, mas não são todas, certo? Letra D, afirmação de autoridade do enunciador, apresentação do problema. O que é uma afirmação de autoridade? É quando ele vai colocar uma citação a respeito de um autor importante, avalizado, que fale sobre o problema. Então, essa está errada também. E a letra E, muito bem, né? Então, ali, não é? Nós temos, de fato, não é? Um fato notório, que é aquela questão, né? Da piada racista ter em polícia em casa de shows, certo? Então, a alternativa correta seria a letra E, tá bem? Agora nós temos ali texto para a questão 2, tá? Nós vamos fazer essa aqui e já vamos trabalhar com a proposta da semana.
Considerando a definição feita no trecho acima, vamos ler o trecho acima primeiro, claro. Em suma, toda declaração ou juízo que expresse opinião pessoal ou pretenda estabelecer a verdade só terá validade se devidamente demonstrada, isto é, se apoiada ou fundamentada na evidência dos fatos. Quer dizer, se acompanhada de prova. Tá? Então, toda declaração, certo? Ela só tem validade se ela for devidamente demonstrada, isto é, apoiada ou fundamentada na evidência dos fatos, quer dizer, se ela vier acompanhada de uma prova. Tá? Então, considerando a definição feita no trecho acima, aquele que pode ser interpretado como prova de uma declaração feita no texto de Eric Schwartzman, tornando-a válida, é. Achamos graça quando percebemos um choque entre dois códigos de regras ou de contextos, todos conscientes, mas incompatíveis entre si. Não há uma prova desse fato aí, certo? Em alemão, há até uma palavra para isso, Schadenfreude, que é o sentimento de alegria provocado pelo sofrimento de terceiros. Aí sim ele está dando uma prova do que ele afirma, tá? E a prova é essa. Certo? Que na língua alemã, né, há justamente uma palavra que designa o sentimento de alegria provocado quando nós rimos dos outros, sentimentos de terceiros. Então, aqui sim ele está apresentando uma prova, ok? Então, a alternativa correta é a letra B. Em não necessariamente estamos felizes pelo infortúnio dos outros, mas sentimos-nos aliviados com o fato de não sermos nós a vítima, não tem um fato que comprove isso aí, certo? No texto. Ou seja, letra D, ou seja, pelo menos as partes mais primitivas de nosso eu acham graça em troçar dos outros, certo? Não há uma prova, um fato que comprove isso aí, como tem ali na letra B, né, que é uma palavra em alemão para designar tal situação. E letra E, não deixaremos de rir de piadas racistas, mas não podemos esquecer que elas colocam um problema moral, também não temos provas disso aí. Para aqui para ver se tem algum recado, né? Aqui não, tá tudo certinho aqui. Ah, que eu tô com medo que vocês não estejam me ouvindo, ok? Gente, então qual vai ser o tema da redação dessa semana? Fizemos esse exercício aqui da página 181 e agora em cima desse texto nós vamos encaminhar, não é, a proposta de redação da semana, que é uma proposta estilo URGS. Então, vocês anotem aí, né? Certo? Temos o texto e agora eu vou fazer aquela perguntinha sobre o texto que vocês vão ter que responder fazendo a redação. Não sei se vocês observam, não é, que as propostas de redação da URGS, nos últimos anos, elas têm sido assim, certo? A gente coloca um te eles colocam um texto, uma crônica, e eles vão pedir para vocês se posicionarem em relação àquele texto ali, ok? Certo? Gente, vocês estão me ouvindo, gente? Adriana, Bárbara, Gianluca, vocês estão me Sim, ouvindo? senhor. Sim, senhor. Oi? Sim. Gente, tá aparecendo umas coisas estranhas aqui. Estão ouvindo? Me deem o retorno. Estamos ouvindo. Tá, Sim, então, senhor, tá tudo certo. Deus, que bom, tá certo, tá. Então, olha só, qual é a perguntinha que nós vamos responder aqui, certo? Na sua opinião, tá? Deve haver limites para a liberdade de expressão, na sua opinião, deve haver limites para a liberdade de expressão, tá? Certo? Então nós já vimos aí, não é, que o humor é nocivo quando ele faz piada das minorias, tá? Nós já vimos que deve haver limites, né? Até esse termo para liberdade de expressão,
A gente pode trocar aqui, ó. Vamos trocar para ficar mais condizente com o texto de vocês. Deve haver limites para o humor, né? Deve haver limites para o humor, tá? Quando é que o humor ele é saudável e quando é que o humor passa a ser nocivo? Nós temos, né, que estabelecer um limite, certo? Ou cada um faz piada daquilo que bem entender, expressa as suas ideias, não é? Seja elas quais forem, certo? Sem preocupação nenhuma, ou deve haver uma liberdade ou um limite para essa liberdade de expressão? Então, na sua opinião, deve haver limites para o humor ou para a liberdade de expressão? Então, essa é a perguntinha. Então, agora nós vamos esquematizar aqui o nosso texto, certo? Vamos esquematizar o nosso texto aqui. Nós vamos fazer, então, uma dissertação, e essa dissertação, ela vai ser estilo URGS, certo? Ela vai ser estilo URGS. Essa dissertação estilo URGS, ela tem de 30 a 50 linhas. Ela vai ter de 30 a 50 linhas. A estrutura é a mesma do Enem. A gente vai ter uma introdução, vou abreviar porque o quadro é pequenininho aqui, um desenvolvimento e uma conclusão. Certo? E uma conclusão. Muito bem. Certo? Gente, eu não sei se vocês observam aqui, não é? A resposta que nós vamos fazer um desenvolvimento 1, um desenvolvimento 2, e como nós temos um limite de linhas maior aqui, mais flexível na URGS, a gente pode fazer até um desenvolvimento 3, né? Se vocês quiserem colocar aí três argumentos. Muito bem, certo? Como se dá a questão da liberdade de humor e da liberdade de expressão no Brasil, certo? Essa discussão, ela ficou muito presente nos meios de comunicação social. Não sei se vocês se lembram do ano passado, quando houve aquele episódio do grupo humorista Porta dos Fundos, né? Eles retrataram Jesus como gay, eles colocaram Deus assediando a Nossa Senhora, um velho se esfregando da Nossa Senhora lá, né? Para ter um filho com José, enfim, né? Deu uma polêmica danada aquilo ali, né? E a polêmica, ela chegou a um ponto que a sede, né, desse grupo humorista, né, humorístico, ela foi inclusive atacada, certo? Por um homem lá, né, um homem que se dizia contra aquele tipo de humor. Esse homem até inclusive está foragido nos Estados Unidos, né? A última coisa que a gente sabe é que ele foi para os Estados Unidos. Um fato semelhante a esse aqui do Brasil aconteceu na França, não sei se vocês se lembram, há uns 5, 6 anos atrás, aquele jornal Charlie Hebdo, né, que fez uma charge do Maomé, certo? Falando do Maomé, que ofendeu, né, a religião islâmica, certo? Ofendeu o islamismo. O jornal também foi atacado, largaram uma bomba naquele jornal, certo? E deu todo aquele problema. Então, vocês, não sei se vocês observam que quando se ultrapassam esses limites do humor, certo? E da liberdade de expressão, isso acaba ocasionando violência, isso acaba gerando violência. Um fato recente agora, com essa questão da coronavírus, eu não cheguei a ver, porque parece que já deletaram o vídeo aí. Se alguém tiver, até me mandem aí, porque eu gostaria de ver. Um grupo de apoiadores do Bolsonaro, que na Avenida Paulista fez a tal da dancinha do caixão, não é? Uma coisa assim, tá? Então, isso também gerou, né, muita indignação nas redes sociais. Então, por isso é que vem essa pergunta, né? Deve haver limites para a liberdade de expressão ou não? Nós vivemos num país que garante, a Constituição garante a livre liberdade de expressão. E essa liberdade de expressão, ela perpassa o humor também. Ela chega no humor, certo? Assim como eu tenho a liberdade, né, de chegar na minha janela, bater panela, gritar fora Bolsonaro, se eu sou oponente a ele, certo? Ou se na mesma, acontece aqui no centro, aqui, seguido há panelaços aqui, certo? E assim como tem uns que gritam fora Bolsonaro, outros pegam e gritam mito, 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 né? Então, nós temos essa liberdade garantida,
né? É um direito assegurado pela nossa Constituição, ok? E a nossa liberdade aqui no Brasil, ela é irrestrita. Isso significa dizer que eu posso sim fazer humor com Jesus Cristo, fazer humor com a Nossa Senhora, eu posso fazer o que eu quiser, eu posso dizer o que eu quiser, certo? Tanto que esse grupo humorista Porta dos Fundos, ele foi processado e ele foi, se não me engano, absolvido pela justiça, né? Por quê? Porque a declaração deles está pautada num princípio condicional, constitucional, que garante o livre exercício da liberdade de expressão, ok? Essa é a legislação no Brasil. Aqui a liberdade de expressão ela é irrestrita. Diz assim, tá, mas isso é uma contradição, né? Como é que pode ser irrestrita se ofende uma outra? Então, a coisa está demais. Deve haver um limite. Devem mudar a lei. Devem colocar, não é, um freio nisso aí, certo? Que é justamente quando as pessoas se sentem, não é, agredidas, etc. e tal, com isso, e têm o seu direito também. Ocorre que no Brasil a coisa funciona assim: ao mesmo tempo que há liberdade de expressão, certo? Ao mesmo tempo em que há liberdade de expressão, a pessoa ofendida com aquela declaração, ela pode processar o agressor, certo? Por dano moral, e ela pode ser ressarcida, não é? Daquele dano que foi causado. Como assim? Por exemplo, uma pessoa tem a liberdade de me chamar de ladrão e de pedófilo, por exemplo, se ela quiser. Ela tem essa liberdade, mas eu também tenho a liberdade de pedir reparação se eu me sentir atingido com isso, ok? Certo? Ou seja, a pessoa me chama, não é, de ladrão e de pedófilo, vamos supor. E eu tenho o direito, não é? Se ela falou isso numa rede social, eu tenho o direito de entrar no espaço dela e me defender e colocar a minha visão das coisas, certo? Isso acontece muito na política durante o horário eleitoral, que um partido acusa o outro de irregularidade. E se é provado que naquela irregularidade não existe, o partido ofendido entra no horário do partido ofensor, naquele mesmo tempo que foi gasto para aquela calúnia, e ele tem o direito de se defender. Afora isso, há uma penalidade também pecuniária, financeira. Então, a pessoa que me chamou de ladrão e de pedófilo e que não provar que eu sou isso, ela vai ter que me pagar uma indenização por dano moral, ok? Então, por isso que aqui no Brasil as pessoas defendem a liberdade de expressão irrestrita, tá? Porque há a liberdade de expressão, mas também, né, há o ônus, né, a ser pago àquela pessoa que se sentiu ofendida e agredida, tá? É assim que funciona no Brasil. Então, eu quero que vocês respondam essa pergunta assim: tem que continuar assim? A liberdade de humor e de expressão no Brasil, ela tem que continuar irrestrita, obedecendo essa legislação que nós temos vigente, ou precisa haver um limite para essa liberdade, certo? Tá? No caso de haver um limite, quem é que coloca esse limite? Quem vai colocar o limite, obviamente, é a lei. E a lei, ela é feita pelos deputados e senadores, pelo Congresso Nacional, pelo poder legislativo, ok? Ocorre que quem o poder legislativo representa, certo? A maioria dos deputados que estão lá no Congresso e dos senadores, elas representam que classe social? A gente sabe, por exemplo, que nós temos ali, não é, um grande número de deputados, né, de direita e da bancada evangélica, certo? Então, no caso de aprovarem uma lei colocando um limite para essa liberdade de expressão, quem vai decidir são esses senhores, esses representantes que estão lá, né? Então, esse limite da liberdade de expressão, ele vai atingir todas as classes sociais, todas as minorias ou não? Porque esses deputados da bancada evangélica, por exemplo, eles podem defender que deve haver um limite na liberdade de expressão para piadas, por exemplo, que incluam
não é? Jesus Cristo, Deus, as divindades que eles cultuam. Mas eles podem também dizer, na mesma lei, que outro tipo de piada, como relacionadas a mulheres e a piadas racistas, por exemplo, não devem ser objeto de punição. Então, vocês vejam que a questão é complicada, né? Certo? Só um pouquinho, gente. Não sei que tá. Desculpem, é que ela disse que a minha bateria estava acabando aqui. Eu fui ligar o computador na tomada aqui. Certo? Acho que agora está tudo bem aqui. Certo? Gente, então é isso, né? Então nós vamos lá na introdução aqui citar o assunto, né? Que são os limites do humor, né? E da liberdade de expressão. E da liberdade de expressão, certo? Ao citar o tema, é importante que eu já crie a minha tese, certo? E a minha tese é essa, não é? Ou eu vou dizer que deve haver limites para a liberdade de expressão, ou eu vou dizer aqui, não é? Que não deve haver esses limites, que a liberdade de expressão deve ser irrestrita no nosso país, como ela já é, inclusive. Tá bem? Vou criar minha tese. Aqui, né, na introdução, eu posso colocar os dois argumentos base, que eu vou citar, certo? Eu vou só citar, eu não vou explicar os argumentos aqui. Eu vou citar esses dois argumentos base que eu vou utilizar no meu desenvolvimento, né, argumentando para comprovar a minha tese aqui, tá bem? Então, no D1, por exemplo, eu vou colocar o argumento 1. Aí eu tiro o argumento 1 e passo para cá e desenvolvo esse argumento 1. E no D2, eu vou colocar o argumento 2. Vou tirar o argumento 2 e passar para cá e vou explicar o argumento 2. Eu vou dar um exemplo, né? Por exemplo, eu posso dizer aqui, né, que a declaração, que a Constituição brasileira, baseada na Declaração Universal dos Direitos Humanos, ela garante a liberdade irrestrita de expressão, certo? Tá? Eu posso colocar a ponto e já posso colocar minha tese aqui, certo? No caso do Brasil, essa liberdade deve continuar sendo plena e irrestrita, ponto. E aí eu posso citar os dois argumentos base, certo? Eu posso dizer, né, que além do fato de nós já termos vivido um período de ditadura militar, quando esse direito foi tirado da população, né, há na Constituição brasileira também o direito à reparação para quem se sentir ofendido, tá bem? Então, aqui, né, por exemplo, no desenvolvimento 1, aí eu vou tirar esse argumento 1 daqui. Certo? E aí eu vou explicar bem direitinho. Eu vou dizer que nós já vivemos sob ditaduras no Brasil, sobre a ditadura Vargas e sobre a ditadura do golpe de 64. Aí já estou colocando um repertório histórico aqui, certo? Que vai valorizar lá a minha competência 2, tá bem? Vou colocar o argumento de cunho histórico. Aí vou dizer, né? Vou narrar, certo? O que que aconteceu ali, que aquela ausência de liberdade, ela teve o propósito de privilegiar certas classes sociais, né? De fazer com que os donos do poder na época pudessem se corromper à vontade, né? E essas informações não chegarem ao público. Então, a liberdade de expressão, embora as pessoas cometam excessos às vezes, ela é fundamental para a manutenção do Estado democrático de direito. E colocar limites a essa liberdade, certo? É perigoso nos dias de hoje. Seria um retrocesso histórico, certo? Porque é preferível lidar com excesso de liberdade e os efeitos que isso tem para a população do que com a falta dela, com a ausência dela. A ausência de liberdade, ela é muito mais danosa do que o excesso. Então, eu expliquei o argumento 1 aqui, bem?
Aí eu vou puxar aqui no desenvolvimento 2, o argumento 2 aqui para aqui, né? E aí eu vou justamente, não é, explicar a questão legal, a questão da legislação. Aqui eu dei um cunho histórico para argumentação. Aqui eu vou dar um cunho jurídico, um cunho legal, tá bem? E aí vocês podem pesquisar, inclusive, ali, não é, no Código Penal, no Código Civil, faça uma pesquisazinha aí no Google, não tive tempo de fazer isso. Qual é o artigo que garante? Parece que até na Constituição tem isso, né? Tem um artigo que garante que a pessoa, quando é atingida por uma declaração. Oi, gente, teve um probleminha aqui, tá? O computador estava sem bateria, eu vou encerrar só aqui a questão da proposta. No desenvolvimento 2, então, eu vou colocar esse argumento mais de cunho jurídico, né? Eu vou dizer, não é, que há a possibilidade de reparação, vou citar a lei, etc e tal. Então, aqui eu já tenho dois, não é? Eu tenho duas propostas, eu tenho dois repertórios aqui. Aqui eu tenho de cunho histórico e aqui eu vou ter um de repertório de cunho jurídico, de cunho legal aqui, certo? Tá? Na conclusão, vou colocar o meu nexo conclusivo, o meu portanto, né?
Vou retomar a minha tese aqui, vou retomar a minha tese, certo? E vou colocar a minha proposta na. Ah, aliás, como é aqui na questão da URGS, né? Uma redação estilo URGS, eu não preciso colocar aquela proposta de intervenção. Eu posso colocar aqui as minhas considerações finais, eu posso colocar as minhas considerações finais, que podem ser, não é? Uma sugestão. Para lidar com esse problema, então, para equilibrar, para equacionar essa questão da liberdade de expressão, certo? Pode ser uma sugestão e posso terminar, inclusive, com uma citação, né? De que vocês podem pesquisar aí de alguém abalizado sobre o assunto. Vocês podem, inclusive, pegar uma citação do texto, né? Do livro de vocês aí, desse texto que a gente acabou de ler, ok? Certo? Tá? E aí vocês ficariam com um terceiro repertório aqui, tá? Então, fazer uma redaçãozinha estilo URGS aí, uma redaçãozinha, não, uma baita redação estilo URGS, certo? Sobre esse tema. Deve haver limites para o humor e para a liberdade de expressão, certo? Vamos responder essa pergunta, argumentar direitinho. Claro que eu dei um exemplo aqui argumentando a favor da liberdade de expressão, certo? Vocês podem colocar um argumento contrário, né? Vocês podem argumentar contrariamente a isso. Vocês podem dizer que deve haver, sim, limites para essa liberdade de expressão. E aí vocês podem argumentar com fatos, exemplos aqui, com dados, né? Vocês podem argumentar colocando, assim, não é o caso de pessoas, né, que sofreram um dano irreparável com essa questão da liberdade, né, de expressão por terem sido vítimas, ok, dessas calúnias, etc. e tal, ok? Bom, aqui eu me despeço de vocês, gente, tá? Vou preparar a nossa aulinha de amanhã, na qual vamos resolver questões da URGS e trabalhar também um pouquinho com o nosso livro. É, certo? Até breve, então. Um abraço.